queridos netos, parabéns papais, parabéns aos avós e o Colégio Batista Brasileiro. Desejo a vocês um feliz Natal e um ano de 2017 cheio de alegria. Cumprimentamos a nossa coordenadora Mônica Joia, os nossos professores, professoras que dedicaram a participar ativamente desse trabalho. Quero cumprimentar a Santa Torre, a Priscila Oliveira, que está falando esse cenário, a montagem com a Priscila Oliveira, Adriana Batista, texto da Sandra Biasi, nosso parabéns. A todos, um bom dia e felicidades a vocês neste final de ano e próximo ano. Obrigado.